Maria é mãe, mãe de Deus e nossa mãe. Mãe que nos revela e mostra o amor misericordioso do Pai, que se manifesta no Filho, na pessoa de Jesus. A mensagem que nos dá é um convite que continua a deixar-nos, hoje, aqui e agora, a que na alegria aceitemos fazer tudo o que o seu Filho nos pedir. Cantamos Ave, ó Mãe de Deus, cantamos em grego e em latim.
O cortejo litúrgico aproxima-se do altar. Celebramos a missa de a Virgem Maria, Rainha da Paz. Inscreveram-se nos serviços de peregrinos do santuário, anunciando presença, três grupos de Portugal, da Diocese de Braga, a Freguesia de Alvelos, e da Diocese do Porto, os devotos do Coração de Jesus e de Maria, também o grupo coral de São Jorge de Várzea. Da Alemanha estão dois grupos, dos Camarões 1, do Canadá 1, da Costa do Marfim 1, da Eslováquia 1, da Espanha estão 6, dos Estados Unidos está um grupo, da Irlanda um grupo também, da Itália estão 4 grupos, 2 de Malta, da Polónia estão 13 grupos, do Reino Unido estão 2, do Vietnã 1. Pomo-nos de pé. Somos peregrinos que caminham pela vida, buscando em permanência o encontro com Deus. Caminhamos confiantes e alcançaremos a misericórdia de que somos testemunhas no meio do mundo. Cantemos com alegria.